Foi, moleque, doido! Natália, como é que você se sente? Sabendo que a gente vai reagir aqui, ó, você do lado. Ela tá pra ter um treco, gente. Pra quem não sabe, aqui quem fala é o Kel. Depois, gente. Aí a gente não faz, a gente dispensa a apresentação. Humildade! Humildade! Não, pior que sou estranha, mas não. Então, esta é a grande Natália Sexy. Mas por que esse Natália Sexy? Virou canal de entrevista. Ela tem um canal, gente, que tá em ascensão aí do YouTube. A meta desse ano dela é 3 milhões e meio de inscritos no canal secundário. Sim, no primeiro é a placa de 10 milhões. Não é placa, tá? Os 10 milhões. A gente não tem, então a gente tem esse desconto aí. Hoje nós vamos sentir como me sinto usando o aparelho do canal. No canal? Natália Sex. Mas é, alto. Quero assistir isso. Aí já chegou falando que assistir, ela já começou. Ela ficou branca, azul. Até um treco. Quando a gente abriu o vídeo aqui, só tipo, eu baixei o vídeo pra colocar aqui na tela, ela já teve uma 5. Mas assim, é tão ruim assim o vídeo? É horrível. Será? É tão ruim assim usar aparelho, Laura? É horrível, gente. Nossa, aparelho é muito ruim. E a melhor sensação da vida é tirar o aparelho. E esse vídeo aí eu fiz quando eu tava abrindo os dentes, entendeu? Porque esse primeiro abre... Ai. Eu também consigo abrir os dentes, ó. Dá pra botar uma mão no meio dos dentes aí nesse vídeo. Abre os dentes, ó. Não tem essa graça? Não. Tá bom, fiz duas vezes a piada ainda. Você vê como foi ruim, ainda persistiu no erro. Quer dar o play? Quer ter a honra? Faz assim, ó, play. E fala, play. Fala galera do YouTube. Bom, eu tava aqui de boa, já aceitando que eu tinha que conviver com esse Transformers na minha boca. Pra papel. E aí, eu fui no dentista e aí foi, ele falou que eu tinha que mudar de estilo de uma pele de boa. E aí eu fui escolher de a boa. Cor azul bebê. É sério isso? Daqui a pouco vai sair correndo. Bebê azul bebê. Tá doendo aí? Eu não vou conseguir ficar até o final desse vídeo. Vai acontecer isso aqui. Se você não conseguir, como é que você quer que a pessoa vá lá no seu canal? Olha só. Força. Eu até achei que não tava tão ruim assim, porque a minha mãe ela ficou dessa maneira. Só que aí eu descobri que eu tava mentindo porque eu sorri. Ai, chega. Você olha pro vídeo, pra ela também, velho. Se elas falarem que vocês cantam que nem a Shakira, vocês são apenas uma Cláudia Leite. Ai. Eu até achei que esse aparelho era bom quando eu perdi minha mãe no mercado. Oi? E eu sorri e ela apareceu. Aí eu fui aqui do lado, edição pra assim, ó. E eu, quando eu olhei pro lado, tinha um funkeiro com o mesmo aparelho que o meu. Aí ele fez assim pra mim. E aí eu fiz assim pra ele. Aí ele fez assim pra mim de novo. E eu fiz assim pra ele. Eu vim pra casa, checar o meu e-mail como uma mera mutante dentária 420. E aí tinha um e-mail de um tal de professor Xavier querendo que eu substituísse um ciclope. Ciclope. Boa. Essa eu demorei a entender, eu teve que mostrar pra entender. Boa, não nem pra entender o que eu tô falando. Tempestade. Vocês. Como é que você não tomou strike no vídeo, velho? Você colocou a abertura inteira, velho, do negócio. Você levou? Eu levo até hoje, botando isso. E aí, além de eu ser uma medusa, preciso brincar de cabo de guerra com o Hércules toda vez que eu como. Quê? Você é uma medusa? Por que diabos você seria uma medusa? E por que que você falou do Hércules e de repente pulou pro He-Man, velho? Porque isso aqui é um depósito de comida. Depósito isso aqui é uma pipoca? Não. Você vai guardar pro mês que vem. E meus amigos não entendem, porque toda vez que acontece alguma merda comigo no meu dia a dia que deixa minha cara mais escrota do que ela já é, eu chego no WhatsApp e aviso as pessoas. Eu faço piadinha comigo mesmo, eu falo que estou horrível. Aí eu chego lá e... Nossa, amiguinhos, minha cara tá parecendo um pintinho mofado. Ela não vem falar que tô horrível, porque eu já sei, entendeu? Filho de uma cabra mal alimentada, pelo amor de Deus, eu já sei. Aí eu pensei que falando baixinho. Nossa. É porque tem gente perto dela, vai. Tá horrível, cara. Meu Deus, parece que te abortaram e te colocaram de volta no útero. Como é isso?
Não, cara. Lá vem parte boa. Isso aqui. Edição nota 10. Pra o primeiro vídeo tava muito sai da minha mente. Não, Natália. Não faça isso. Para de me controlar. Se você fizer isso, eu vou esfregar minha cabeça de rolo no seu saco. Não dá pra entender bosta nenhuma, velho. Acabou? Graças a Deus. Encerramento também, nota 1000, sensacional. Tipo, acabou. Não, vamos ver mais um. Não. Tá bom. Esse ela é o vai ter uma, ela vai ter uma síncope nervosa aqui, tadinha. Você gostou, galera? Vai lá, se inscreve no canal Natália Sexy, o canal dela. A gente vai pôr aqui embaixo. Na real, que tem vídeo lá que é um pouco melhor do que esse aí. Ela melhorou com o tempo. Faz seu mexendo, vai, fala, que o pessoal vai achar que você é muda. Ah, não tem o que fazer. Falar que é bom, eu tô mentindo. Você quer, um pouco. Se você quer esse tipo de divulgação aqui no que é o React, R$1.500 depositado em conta, tá? Dólares, querido. Dólares, reais. Quem claro. Trabalha com reais? Que trabalha com reais hoje em dia? Dólares. Ela é rica, gente. Ela tá pagando a gente pra R$1.500 isso. R$1.500. Não, pra ela te cobrar mais caro. Que é a primeira e tal. Pra poder fazer o mercado. É. Se você gostou, sério, dá lá um like no vídeo da Natália. Dá like nesse aqui também. Se inscreve se você nos novo. Dois canais. E até a próxima. Tchau. A bichinha tá tão sem graça, tá com pé. Meu Deus do céu. Eu já tava sem graça, por causa desse vídeo piorou mais ainda. Não foi tão ruim.